Desse jeito eu vou acabar morrendo aqui atrás. A gente se vê aí. Opa, beleza? Qual é, motorista? Tá maluco? E aí, motor, beleza?
Esse motorista é muito louco. E aí, motor, tudo bom? Motorista, Bom, vai mais gente, vai deixar devagar, essa pelo parada amor de logo. Deus. Vai descer. Olá, motor. Thank you.
motorista, vai devagar, tá correndo por quê? Bom trabalho. E aí, motorista, beleza? Tá carregando sua mãe não?
Motorista, vai devagar, tá correndo por quê? Vai devagar aí, cara. Qual foi o motorista? Quer matar todo mundo? É o piloto. Pera aí, que ainda vai descer. E aí, motor, beleza?